Esporte na W News, comigo, Paulo Furtado. Hoje, terça-feira. Só não me lembro o dia de hoje, hein? A cabeça falhou. 16, obrigado. O nosso WhatsApp é o 5198-1712-624. O telefone é o 5140-66-1066. O aplicativo da Rádio W News, bem leve, tudo junto, Rádio W News. A fanpage, que vocês podem assistir as lives dos nossos convidados que estão aqui presentes, é Rádio W News no Facebook. O nosso técnico é o Flávio Berneira, nosso diretor da W News. E é isso aí. Primeiramente, eu queria desejar o meu bom dia à professora Ana Paula, treinadora de atletismo, ao Anderson, ao Gilberto Alves e a Tauã, né? Meu bom dia a vocês. E a gente tem acompanhado o trabalho de vocês e tem a presença de vocês é sempre assídua aqui no nosso programa, que a gente quer divulgar o esporte, né, que você, o trabalho que vocês estão fazendo aí no paradesporto a nível de Rio Grande do Sul. Ana Paula, o que é a tua função no Esporte Mais? Atualmente, eu estou presidente da Associação Esporte Mais. Ah, tu é a presidente? Atualmente, estou a presidente e eu sou a técnica de atletismo paralímpica da associação. De atletismo, tá? Isso. Tu é presidente e treinadora. Tá. Por enquanto. Por enquanto. Tá. E diga uma coisa. Como é feito o trabalho com os atletas, em termos de treinamento, espaços para os treinos? Como é desenvolvido esse trabalho com eles? Os nossos treinos acontecem, atualmente não acontecendo todos os dias. Nós estamos de férias, daí a gente está alternando alguns treinos, mas normalmente Sim. acontecem todos os dias pré-competição, porque agora eles estão organizados para uma próxima competição. Nós treinamos todos os dias no Parque Alimpedro, um parque municipal, que tem uma pista de atletismo, não é uma pista de material oficial, mas é uma pista de medidas oficiais. Sim. A gente treina ali. A gente treina todos os dias, os meninos frequentam lá, fazemos treinamento de velocidade, de resistência, de força, de preparação física. Né? E me diga uma coisa, qual é que é, existe uma categoria específica para cada um aqui? Na verdade são classes, eles são, no paradesporto, são divididos por classes. Classes. No caso dos meninos que estão aqui, os três têm deficiência intelectual. A deficiência intelectual, para a corrida, é classificada como T20. Para provas de campo, que são arremessos e lançamentos, é classificado como F20. Isso. E daí para outras deficiências, por exemplo, deficiência física, tem várias outras classes. De cada indivíduo. Me diga uma coisa, Ana Paula. Como vocês conseguem manter? Vocês têm patrocínios para manter o trabalho? Como é feito? Vocês estão buscando apoio, porque até inclusive eu estou tentando aí ver se eu consigo fazer um contato aí, ver se a gente consegue, pelo menos que vocês encaminhem um projeto aí também. Olha, a gente vive assim, a associação funciona por contribuição mensal, alguns patrocínios que a gente consegue de vez em quando, que não é uma coisa fixa, e o apoio das famílias principalmente, por exemplo, para comprar algumas competições. Ano passado, por exemplo, a gente teve que viajar na competição que vai ter agora, no início do ano passado, cada um teve que bancar do seu bolso. Tudo está sendo assim, a gente bancando cada um do seu bolso. Só que eles vêm de realidades econômicas muito baixas. A gente sabe. É bem complicado, baixa para baixíssima. Daí a gente busca as bolsas atletas, busca bons resultados também para conseguir uma bolsa atleta, que é um auxílio, mas que está, né, meio parado, que o pessoal do ano passado ainda não recebeu. A bolsa atleta a nível nacional, o pessoal não recebeu ainda? Do ano passado, não. Mas que barbaridade. E o Estado ficou de fazer uma bolsa estadual, pois né? Pois é, estamos aguardando. O governador Sartori, se lembra que tem eleição, viu, governador? Por gentileza, vamos,
Vamos agilizar essa bolsa atleta do estado aí. Tudo bem, eu elogio, o senhor recebeu os Paralímpicos lá no Palácio Piratini, recebeu a Lari, mas temos que botar em prática aí também essas políticas aí para beneficiar o esporte, para o paradesporto aí. Sim, Fábio? Foi a Lari ou foi o pessoal do Magia? Não, foi não, a Lari. Nós fomos. A Lari, eles foram. Ah. E o Magia também. Ele recebeu o Magia também. Ele recebeu os atletas medalhados na. Isso, você lembra que quando eu publiquei a matéria que a gente descobriu a Lari, foi naquela matéria que a Lari teve no Piratini. Sim. E aí foi quando eu vi que a matéria foi muito bem acessada. E até eu comentei contigo, você lembra, né? Ela teve no palácio, foi recebida. Isso, aí eu comentei com o Flávio, Flávio, eu vou buscar o contato dela. Aí que a gente foi até, chegou até vocês, sim, né? A gente foi fazendo todo o trabalho. Eu vou dizer investigativo, isso é jornalismo também, né? Tá, claro. Investigativo. Para receber a bolsa em 2017, eu ainda não recebi. Me desculpe, desculpe, qual é o valor da bolsa? Hoje a estudantil, se não me engano, está em R$370 mensais. Só? E que é complicado o jeito que pagam também. Mas que barbaridade. R$300? É. Mas é escolar, tem as outras bolsas, tem outros níveis de bolsa também. Mas para nós é o caso do escolar, né, por enquanto. Mas devia ser um pouquinho, pelo menos o salário mínimo, né? Se gasta tanto nesse país, né, Flávio? Mas daí, tanta... pô, se não pagam 370, tu acha que vão pagar um salário? Não, e faz tá tanto... complicado. Desculpe de eu falar, mas faz tanto desvio de verba aí, com empreiteira, com esses rolos, tudo aí, na justiça aí. Desce pelo menos o salário mínimo para os estudantes. Mínimo seria interessante. É, claro. É, o que vocês precisam é equipamento, é alimentação, transporte estadia, né? Por exemplo, a Lari agora vai a São Paulo, uhum, né? Como é que vai ser que vai ser a bolsa atleta? Como não, é que esse vai agora ser? Que a Fernanda, que é a treinadora da natação, e a Larissa, atleta, vão, é o training camp, que é uma ideia que o Comitê Paralímpico Brasileiro teve para este ano, para os 20 melhores atletas da modalidade de natação e os 4 melhores técnicos, assim como no atletismo também, tá? Que saíram da Escolar Nacional do ano passado. Ah. Mas elas vão viajar, o pessoal vai para lá, ficam no alojamento que tem do próprio CPB, do CT Paralímpico, as passagens também custeadas, aí tudo custeado pelo CPB. Essa parte. Ah, que eles estão investindo para a seleção futura. Parabéns, ao governo federal. É. Finalmente, que eu tenho que dar os parabéns, porque estão dando um apoio no esporte paralímpico, né, Flávio? Isso a gente tem que elogiar, né? Tem que elogiar, né? Às vezes o nosso governo não está lá essas coisas, mas nesse ponto a gente tem que, sendo pro esporte, o incentivo, isso aí, parabéns que estão bancando as passagens. É isso. Sim, que eu queria. Fazer uma... À vontade, Flávio, à vontade. Presidente, Ana Paula, né? É, Ana isso. Paula. Ana Paula, assim, ó, os atletas aqui são o Anderson, Tauan e Gilberto. Isso, Anderson. Tá, deixa eu até já botar aqui na pública. Tauan? Tauan e Gilberto. Com Torres. W. Tauan e N no final. Ah, Tauan é com W? É. Tá, o meu nome tá publicado aqui. O meu com G. Isso. O meu com G. Isso. Gilberto com G, não com G. Tá, Gilbertinho. O que eu tava na dúvida. Assim, quantos atletas, quantos jovens estão envolvidos? Qual é a média de idades, assim, né? E quais as modalidades do atletismo, né? Tem, olha, hoje no atletismo lá, a gente tem assim, ó. A gente tem o treinamento, que é da equipe, vamos dizer, paralímpica. A gente tem também treinamento de uma equipe escolar, olímpica, também tem além da paralímpica, a gente tem olímpica também. E a gente tem os atletas da natação também. Hoje a gente está em torno de uns 40 atletas, entre alunos atletas. Do atletismo, né? Do atletismo e natação junto. Tudo junto, 40 atletas ao total. Do atletismo tem cerca de 20 a 25 alunos atletas. E o carro-chefe é que é a corrida, a natação, o que tem mais envolvimento, assim? Olha, o que tem tendo mais destaque hoje é a natação. É. Porque a atletismo natação é muito mais disputado. A natação não é tanto, mas também o trabalho que a Fernanda vem fazendo e a dedicação da gurizada é exemplar, é excelente. Mas o atletismo, não que eles não tenham, esses aqui não tenham uma determinação e um empenho exemplar também. Mas o atletismo, como é mais fácil de treino, tu pode treinar na rua, numa quadra, no pátio, numa escola, alguma coisa assim, é mais acessível, né?
uma praça funciona. E daí, assim, ó, a competitividade, quando a gente vai numa competição de atletismo, é impressionante. É pesado. É punk, às vezes, assim, algumas provas, realmente. Mas eles se superam. Cada se competição supera. Que a gente vai, eles, nossa, eles enchem a gente de orgulho. Nossa. E me diga uma coisa, Ana Paula, como é que você tem a função de treinador e presidente? Como é que fica para tu gerir duas modalidades? São três modalidades, né? Que tu, a bocha também. E tu, como treinador e também nessa parte de administração da associação, correr atrás de recursos, de viabilizar, né, viagens, competições, como é que fica? E além disso, eu tenho que trabalhar, né? Eu tenho que trabalhar também. Tu é professor de educação física? Eu sou professor de educação física. Trabalha em escola ou... Trabalho em escola. Então, agora tem férias, né? Agora estamos de férias. Até os nossos treinamentos estão em horário diferenciado em função disso. É da rede estadual? Não, só aí do estado. Estou numa rede particular. Ah, rede particular. E agora acabei de ser contratado em outra, graças a Deus. Né? Que bom. Porque o nosso trabalho na associação é totalmente voluntário. A gente tem que fazer... usando a expressão aquela comum das tripas coração, para que tudo aconteça, para que a gente consiga atender a todos. Às vezes ainda tem que ajudar as famílias em alguns problemas, situações, claro. E gerir todos eles, a organização deles todos, até de medicação, às vezes até de médico, N coisas. E tu sabe, Ana Paula, eu não, infelizmente, não participo pouco, às vezes não consigo. A gente sabe que faz muitos seminários aí esportivos, acho que também deve ser para esportivos também, sobre gestão de pessoas, né? Porque hoje a gente vive numa sociedade que a gente, né, Flávio, além de a gente ter a parte administrativa tanto da empresa, de uma equipe de futebol, equipe de qualquer atividade esportiva, tem a questão de gestão de pessoas, né? Que são várias pessoas com pensamentos diferentes, com realidades diferentes, com modos de vida diferentes, né? Com problemas diferentes, claro. Também, né? Que, como tu falou antes, aí tem que também tem que ficar preocupada com essas situações. Né? Sim. Vou fazer uma perguntinha para cada um de vocês aí. Vamos começar pro nosso amigo Anderson. Qual é o teu atleta que tu gosta do atletismo? Olha, 100 metros raso. Mais pertinho aí antes, por gentileza. Posso? Isso, pode. Até levanta um pouquinho antes, acho que fica melhor pra ti, né? Com licença. Levantar um pouquinho aí. Com licença, bom dia. Do atletismo, do Olímpico, eu me inspiro bastante no Bolt. O Bolt, Gostei, eu também, eu sou... Tu sabia antes que eu, quando eu era mais jovem, não sabia dessa minha aptidão. 100 metros rasos, verdade, Flávio, eu corria pra caramba. Às vezes não tinha ensino, a gente não sabia, no meu tempo, nos anos 70, lá no interior, lá, o pessoal meio, desculpe até a expressão da palavra, o pessoal meio, a não ser as minhas professoras de educação física já eram diferentes, os professores já viam esse talento na gente, mas os familiares da gente não davam muita bola pra isso aí. E eu corria, eu nos 100 metros, eu era... Olha, uma vez eu fui fazer quando eu entrei na base lá do Glória, os profissionais, mas nossa, mas tu que preparo físico tu tem? E eu corria de volta do campo e aguentava o preparo físico, não sei como é que eu aguentava, viu, Flávio? Hoje já não aguento mais. Eu gostei que tu... Não, e às vezes, sabe que o talento é um problema no nosso país. Eu estava comentando com quem ontem? Eu não me recordo com quem. O Brasil falta incentivo na base do esporte, né? Às vezes se perde muitos talentos. Até fiquei faceiro quando a Fernanda falou aqui, primeira vez que ela veio aqui comigo, que o Comitê para Olímpico faz um trabalho sério de avaliação, de observação. Agora eles estão nesse intuito. Os training camps são justamente para investir na base, no escolar, para poder isso que aí, ter mais atletas. Exatamente, Ana. Profissionais. Enfim. Eu sempre defendi esse tipo de... E acho que também não fui só eu, que também vários colegas, né, Flávio? O Luciano do Vale, que foi já faleceu, um dos grandes incentivadores, né, dos esportes olímpicos, paralímpicos, inclusive a Bandeirantes teve uma época que cobriu. Eu não lembro que Olimpíada foi, Flávio. Não foi, acho que foi de Seul, não foi? Seul em 2010. Mas foi o único canal aberto que cobriu as Paralimpíadas. Eu não me recordo que Olimpíada foi. Deixa eu fazer um
Ah, na vontade, Flávio, fica à vontade, fica à vontade. Como é que é o teu nome mesmo? Anderson. O Anderson disse que se inspira no Bolt, né? O Bolt, eu acho que ele é 100 metros raso, que ele é 100 metros raso. 100 metros. Aí tu faz qual é a... Olha, eu sou prova? Meio fundista e meio velocista. Minhas provas são 400, 800 e 1500. Já perde resistência. Eu já não aguento. Cara. Eu já não aguento. O meio fundista é... 800 e 1500. 800 e 1500? Já é. E o porte físico para diferentes tipos de... Falando de corrida. Sim. Né? Eu já vi, por exemplo, que para aquelas disputas de curta distância, geralmente o cara tem que ter mais massa muscular. Por causa da explosão. E aí curto, e aí para... Exige muita explosão na prova de e velocidade. E aí os que correm mais distâncias já são mais magros. E os maratonistas, aqueles de... Mais ainda. Aí, mais ainda, né? Os esquelianos. Os querianos, né? Todos eles são um porte físico pequeno, né? Isso. Magrinhos, tudo mais. O Flávio, até me permite, Diego. Vocês sabem que esse pessoal que está aqui trabalhando aqui nas ruas nossas, e eles mantêm, esses dias, assaltaram desse pessoal aqui do senegalês, hein? Acho que foi aqui na Borges. E o cara correu lá pra salgar e eles iam atrás do cara. Buscaram, mas um pique com uma velocidade. Não, veja só naquele. Ele saiu lá da Borges, conseguiu correr. Eu já não consigo correr nem metade da Borges. E pegaram o cara lá no meu prédio. Eles entraram lá. Pegou, né? Pegaram os quatro e vieram na velocidade. O cara não conseguiu. Um aviso aí então, ninguém se meta com esporte mais aí, ó. Os atletas do esporte mais são bons de correr. A gente vai dar problema. A gente sai na rua, se der qualquer problema, você sai na pernada? Sai na pernada que ninguém pega vocês? E tu, Gilberto, qual é o atleta que tu se inspira? O Gilberto é três aqui, você olhou errado. Eu me inspiro em dois. Eu me inspiro no Bom Bolt também. Quase que quando eu olhava uma televisão que eu não fazia esporte, mas eu olhava ele na TV. E eu falei, um dia eu vou ser que nem esse cara. Isso aí, já tá. Tá indo, tá cheio de medalha aí que eu tô ouvindo. Qual é a tua especialidade? Qual é as. Tu é. É o 100, o 200 e os 400. 100, 200 e mais 400. O salto. E o salto. Salto também? Foi salto de distância. Salto de distância? Distância. Sabe que eu quando era idade escolar, eu tinha aquelas disputas internas da escola, nunca participei de competição entre escolas, né? Mas me empenhava muito nas disputas internas da escola. E aí eu disputava salto em distância. E tinha um colega de aula meu que era um fenômeno. Só que de periferia, nunca foi aproveitado, nunca foi sequer visto. Tenho certeza que esses dias eu encontrei ele agora, esse tempo atrás, eu lembrei isso aí. Tipo, cara, se tivesse sido investido em ti, tenho certeza que tinha sido um destaque no esporte aí se tivesse sido visto. Mas geralmente quem é visto é das grandes academias, grandes escolas particulares, que tem visibilidade. Tem que levar naquelas competições escolares. Que os melhores atletas são os mais humildes. Os mais humildes são os melhores. São os mais bons. Porque aí eles colocam o coração, né? Colocam o empenho é dobrado. Isso que eu tô vendo na mesa aí são medalhas de vocês? Santo, sim. Mas, mostra aqui, mostra pra aqui, o nosso amigo que é fã do Bold. Vai por uma, hein? Dá uma pra ele lá. Bonita a medalha. Olha aí, Flávio, se vai, nós vamos conseguir. Claro, então, a medalha de tato. Essa aqui foi onde? Foi no Rio Grande do Sul. Foi aqui em Porto Alegre no ano passado. Eu parei a gira que vocês aí. Jogos intermunicipais. Mas todos estão com medalha na mesa ali. Nós ficar só mostrando a medalha dele, não passar o programa inteiro mostrando medalha da quadrada aqui. Essa aqui. Para Gírgas. Era para Sérgio. Para Sérgio. Aí a escolar estadual. É que. A escolar estadual classifica para a Paralimpíada Nacional. Tu já está classificado? Ele já foi 2 anos. Ah, tu já foi para Nacional? Já foi para Nacional. E como é que foi teu desempenho lá? A gente trabalha em função dos índices, principalmente, nem tanto a medalha, né? Sim, não, mas qual foi a independente da... Só a classificação. Super classificação. Na verdade, classificar ou não, o que importa é participar. Não consegui medalhar, mas o importante pra mim foi que eu baixei bastante tempo na prova. Isso é importante, né? Deixa eu ver as outras aqui. Posso. Essa aqui. Eu trouxe as das estaduais, mas ele tem da regional também. Ele é campeão regional. As mesmas? Duas. 400 aí? Tem muita medalha aí.
E as do nosso Deus, que tal do... Como é que é? A minha do salto do 100, dos 200 e do salto do 100. Também só vejo o primeiro naquela mesa ali, ó. Uau! Mostra, olha aí, Flávio, gente. E tu... Cauã, deixa eu ver as tuas aqui. Esse foi nos 1500. As campeões. Essa é a nacional escolar. Olha, bonita essa aí. 1500 na nacional escolar. Essa aqui foi na Nacional Escolar? Foi. Bah, claro. Que bonito. Muito esse campeão. Bah, isso aqui, olhem vocês. Que verdade. Vocês guardem que amanhã depois vão contar aí a história de vocês aí. Isso é importante. A história do Itaú é linda. Bah, isso é importante. A gente vai pra Estorrita. Claro. Passa lá pra ele. Por gentileza. É, isso aí. Itaú, qual é que você se espelha como atleta? Tipo assim, eu me inspiro no seu Bolt e também no parceiro dele. O parceiro dele é, tipo assim, tipo, irmão, os dois sempre... É o Leão. Sim. Ele tinha uma... O Leão. Leão? Por causa que ele faz a garra do Leão e o outro tem o raio. E aquele paralímpico da África do Sul, como é o nome dele? Pistores, né? Histórios, que isso. Saiu, quem parou de competir. Ah, deu aquele problema. Deu aquele problema lá com a esposa. Paralímpico, eu sou fã daquele, como é que é aquele, que é parecido com o Neymar? Daniel Martins. Eu sou fã desse. Corre muito. Medalhista, campeão mundial. Isso que nós estávamos citando antes, da África do Sul. Ele quase foi para as Olimpíadas. Não para a Paralimpíada, ele ia para outra Olimpíada. Não me lembro se ele foi, acho que ele não conseguiu. Não, ele iria. Ele iria, mas quando deu essa confusão com a da morte da esposa, que ele foi para julgamento, aí ele não foi. Mas ele estava quase indo, Flávio. Por causa de tempo, né? Tinha um tempo muito curto. Daí veio o Alan Fonteles, ganhando ele já. Algumas coisas não deram tão certo como ele fez. Ele pretendia uma pena. Era um bom atleta. Sim, eu observei, assim... Me diga uma coisa, vocês... Até vou aconselhar vocês a buscarem no YouTube. Tem vários atletas, corredores famosos aí, o Carl Lewis, vai me lembrando aí, Flávio. Os antigos. A Mulher Maravilha, como é que era aquela. De prova foi peco. Não, se suspeitou que ela usava doping. Mas era um fã dela, é a. É. A Cris. Ah, meu Deus do céu. A Morreu do Coração. Cris, não me lembro o nome agora. Tem um outro também, como é que é o nome dele? O Ben Johnson. Ah, esse foi uma tristeza. O Ben Johnson, o canadense, foi uma tristeza. O Michael Johnson também. Foi no dobro. Acabou com a carreira dele. Ele ganhou. Tomaram todas as medalhas foram tomadas. Sabe quando eu fiz a pergunta sobre esses competidores? Biotipo físico, eu lembrei dele, porque ele se destacava, ele era um... Sim, era muito... Ele ganhou a competição, daí quando descobriram que ele era um dope, daí... Tirar as medalhas dele. Tirar tudo. Foi na Olimpíada. Na Olimpíada. E depois veio o Michael Johnson. O Michael Johnson. Também, né? Vamos lembrar de algum brasileiro aí. Eu... Bom, no salto em distância tinha o famoso João do Pulo. O João do Pulo, o João do Pulo. E nós tivemos corredores também. O Cruz lá, o... Joaquim Cruz. O Roberto Caetano. O Zequinha... Fez um revezamento muito bom também no Olímpico. No Olímpico. Revezamento 4% sempre foi muito bom. Bom, eu acho que do salto triplo foi o João do Pulo, né, Flávio? Que eu acho que depois não veio mais nenhum. Ah, né? O João do Pulo foi salto triplo, né? É, eu acho que depois do João do Pulo eu não me lembro se teve outro. Teve, Jadel Gregório. Ah, o Jadel Gregório, Jadel Gregório. E depois parou de competir, assim. Uma pena. Tem competição em vista vocês agora? Agora nós temos o regional em março. Março agora. Ah, regional. É aqui em Porto Alegre. Esse ano vai ser em Porto Alegre. É regional Rio Sul. Região Sul, do Rio de Janeiro. Nos avise a data que depois a gente vai lá. É o primeiro final de semana de março, se não me engano. Ai, nos não como... sei te dizer, eu acho que é 6, 7, 8, alguma coisa. Aí você nos não como... lembro data certinho. Todos os atletas do Esporte Mais participam ou tem uma seletiva? Não, a gente assim, como a competição ela é em função de classificatória para nacional, as etapas nacionais. Sim. Daí a gente tem que considerar aqueles com melhores índices. Até porque o Comitê Paralímpico disponibiliza uma possibilidade de hospedagem, alimentação e transporte, dependendo do índice da competição que cada atleta alcança, a gente pode ter vaga mais ou não. Daí, dependendo, não vale a pena
a participação em função até de vagas para o futuro. A gente tem que pensar nisso. É uma pena? É, mas não é uma competição participativa. Me diga uma coisa, os três aqui, eles vão ser avaliados para ir já para as Paralimpíadas? Ou... Todas as competições do circuito, do comitê, que são do comitê, no caso, o circuito, tem o Open e tem outras, até da Abden, que entra a deficiência intelectual, sempre tem profissionais do CPB de olho. Sempre tem. Isso é muito importante. A Fernanda tinha me falado isso e a outra professora, que esqueci o nome que teve Carla. Aqui, a Carla, também me falou... Como é que é o seu sobrenome, Ana Paula? Malanovics. Não, queria te adicionar no... Eu ia te adicionar no Facebook aqui pra gente... Malanovics, mas não é difícil, é Malanovics. Vai, depois eu vou ver. Depois eu escrevo. Não, que depois eu ia ter... Pode falar. A gente fez a pergunta sobre... Falaste que estão sempre de olho, né? Uhum. Importante que fiquem mesmo. Sim. Mas pelo que eu percebo, pelo que a gente tem percebido, assim, nessas primeiras impressões das conversas que o Furtado tem oportunizado com vocês, com a turma do Esporte Mais, é que é um grande time, né? Uma grande família, na verdade. A gente tem assim, até os comentários deixam claro isso. Então, quem vai participar, todo mundo torce por todo mundo. Se um atleta do Esporte Mais conseguiu se classificar para uma competição, todo mundo vai vibrar por ele, vai torcer por ele, vai motivar. Porque hoje é um, amanhã pode ser outro. Que nem a nossa professora falou, tipo, não adianta nós ter um corredor sem quem tem vários. Do Esporte Mais. E eles competem entre eles nas provas, a gente procura organizar porque eles não bata a prova, para não ter sempre essa eles estarem sempre na mesma prova, para eles diversificar, até por causa do biotipo e condição de cada um. Mas assim, eles estão na mesma prova, eles competem juntos, eles seriam, entre aspas, inimigos naquela prova, mas só que eles são Esporte Mais, eles são parte da família, e um torce muito pelo outro. E daí um incentiva o outro também naquela mesma prova. Me diga uma coisa, Ana, vocês fazem um trabalho, pelo que eu percebi, Eu digo vocês professoras do Esporte Mais, além de vocês estarem no meio escolar, vocês fazem observações também, né? Eu observei, porque no caso a Larissa foi a Fernanda que descobriu ela na competição escolar, não é isso? Uhum. A Fernanda é uma baitoleira, né? Sim, Fernanda, ela me falou isso. Fernanda bateu o olho, ela definiu que isso aí é para não sei o que, vai, aposta porque vai dar certo. Legal. Nós temos uns olheiros assim no estado para o paradesporto, e o Fernando é uma delas. Tem casos de atletas que chegam, por exemplo, no Esporte Mais, pensando que tem vocação para uma determinada atividade, e aí a equipe de técnica daqui a pouco identifica um potencial para um outro esporte, por exemplo. Isso aconteceu com a gente ano passado para a escolar nacional, que a gente tinha alguns meninos que treinavam atletismo, e só que gostavam de jogar bola. E daí o estado quis montar, a gente, entre os professores do estado para o Desporto Gaúcho, a gente gostaria de fazer um time de futebol de 7 para paralisado cerebral, né? Que existe essa competição e tem essa modalidade na Paralimpíada Nacional. Daí a gente foi juntando, e dos nossos guris que treinam, 3 com paralisia cerebral a gente conseguiu botar na seleção do estado. Participaram da Paralimpíada Escolar, a Nacional Escolar, como jogadores de futebol. Deixa eu ler alguns comentários. Isso, pode ler, Flávio, por gentileza. Pode contar. Eu vou pular alguns aqui, tá? Luana, pessoal que é fã do Esporte Mais, é Luana Midon. Eu sou mãe das atletas gêmeas da equipe dos Olímpicos, onde elas competem. O Gergues. Não é, Nathalie, bicampeã estadual, e Natiele, campeã 2017, graças à associação e às duas técnicas. Minhas filhas tiveram grandes oportunidades. Tiveram mesmo, hein? É. O Jairton Ortiz da Cruz diz que maravilha, os atletas com reconhecimento regional e nacional, a Band poderia ter dado um patrocínio, bem como os empresários, vamos torcer, é verdade. A Fernanda Michaelsen, muito orgulho. O professor esteve aqui. A Larissa Rodrigues Alari, parabéns, enfim. Segue os comentários. Pode falar? Pode falar. Eu comecei no atletismo com... Chama um pouquinho... Perto do... Você quer levantar um pouquinho? Será que tu consegue ali só para ele ficar mais fácil para ele falar? Que eu me lembro, eu comecei no atletismo com 12 anos. Quem me inspirou a começar, caso que eu não gostava muito, foi a minha avó e a professora Ana Paula Fernanda. Sim. No começo eu não gostava muito nos primeiros dias. Era muito cansativo, para mim não valia a pena.
Mas ao longo do tempo eu fui pegando e tô aqui até hoje. Que idade tu tá agora? Eu tô com 16 anos. 16 anos? De 12 pra 16 até hoje. Tem que gostar muito do que faz. É tipo assim, durante o tempo a gente vai treinando e vai se acostumando. É cansativo, sim, mas o cara que se acostuma. Vale muito a pena. Sim, durante o treinamento a gente vai se acostumando. Durante a atividade a gente vai se tudo. Tipo, a gente não tava muito acostumado a correr na rua. Sim. Tipo, a Ana começou... montar a gente torre na rua. E assim a gente depois já acostumando. E tendo mais atividade física. E no atletismo a gente ganha uma condição que é... a gente cuida bastante da nossa alimentação. A gente toma mais água e suco. A gente tá cortando o refri. A gente come bastante fruta, a gente tem horário pra dormir. Isso aí serve, senão é só pra atleta, né? Alimentação saudável, atividade física, serve pra todo mundo. Aquele jovem aí que não quer ser atleta, não precisa ser atleta, mas pode se cuidar também. Sim. O professor meu falou que o refri, tipo, ele assa e dá um pouco de câncer. E ele não ajuda, tipo, o cara a correr mais, ele ajuda mais a estragar o atleta. É, isso aí. A gente ganha questões de responsabilidade também. Tipo, ela marcou um horário e a gente tem que ir lá, tá? É a curiosidade depois pra perguntar a vocês, né? A condição da geração saúde, dando um exemplo de, né? Quem é que gosta de salada aí? Tá um meio mentira. Eu gosto de comer muito. Eu gosto de comer tomate, purê. Mas tu sabe, Flávio, que até no meio do futebol, eu essas categorias de base, eu não falo dos profissionais que eu nunca vi, mas na base, geralmente o refri foi cortado, né? É só suco. É por causa que eles disseram que o refri ele assa dentro da pessoa. Faz muito mal. Até eu esqueci de falar pra Fernanda. Que não faz bem mesmo. É. Tipo, isso é visível. Né? Que... Ele engorda. Não, eu acho que não tem. Fora o açúcar, que eu acho que só tem produto químico. Eu acho que tem razão. Tipo, mesmo. Se tu botar um osso de galinho e deixar o dia todo, ele vai. Sim, ele desgasta. Já vi essa experiência aí. Botar dentro fazer uma propaganda contra, que da Coca-Cola e o osso desmanchou. Você sabe que isso, a gente demorou um tempo para conseguir essa conscientização deles. A gente tem uma equipe, não só no atletismo, mas na natação, a gente chama de família. Porque são várias pessoas, não tem pessoas que são das famílias, tem pessoas que não são das famílias. Por exemplo, lá no parque a gente tem uma equipe de apoio, que a gente chama, que são os senhores que estão sempre lá no parque. Eles vão lá para o bem-estar deles, para fazer atividade física, para estar com os outros, tomar um chimarrão. E eles ajudam muito os guris, eles conversam muito com os guris. E essa equipe de apoio é essencial para a gente conseguir algumas coisas com eles. Até essa conscientização que eles têm. Viu, Ana Paula, eu tinha me esquecido de falar com a Fernanda esse fato. Eu acho que foi, o Flávio deve se lembrar, foi nos anos 80, me parece. Não. Tudo que é antigo, tu diz, que eu vou. Tinha um jogador profissional. Ele tinha deficiência auditiva e ele também não falava. Era o nome dele, era Cabral. Eu não sei se ele, parece que ele já é falecido. Era um bom jogador, ele saiu da base do Juventude. Ele chegou a jogar lá na minha cidade. E até não sei como é que era feita a comunicação com ele, dentro com os colegas, com o treinador, não sei como era feita essa comunicação. Eu via ele, às vezes, lá junto com os outros atletas, né? Ele circulava pela cidade. E depois foi a única experiência que eu vi assim de atleta profissional, né? Uhum. E depois não sei o que aconteceu com ele, sumiu do cenário. Tem que ser que ele tinha falecido, né? Não sei se. Deixa eu contar uma curiosidade. Pode falar. Nós temos um programa aqui à tarde, do Leonardo Leiria. Um abraço ao Leonardo, tá de férias, tá na praia. Ele faz o programa Destaque W News. Eu pedi uma hora que ele convide vocês também. Se bem que a parte do esporte é confortável, né? Para não ter conflito nos programas. Não, Destaque W News. E ele entrevistou uma certa vez um árbitro olímpico de tiro. E achei muito interessante que ele falou que estava, não sei se já estava sendo preparado, já estava acontecendo, ou ia acontecer na próxima Olimpíada, enfim. Tiro esportivo para cegos.
Aí eu, nossa! Aí eu fiquei perguntando como seria. E o alvo vai ser sonoro. É. O alvo vai ser sonoro. Então, aonde o tiro pegar, vai dizer se ele está mais próximo. Ele vai ter tantos tiros. Acho que deve ter tantos tiros para identificar o alvo, né? Se o alvo tem uma chamada auditiva. É. E aí ele se direciona. Pra... Interessante. Eu jamais ia imaginar que competidor cego pudesse disputar tiro. Que bacana que estão buscando alternativas. Pra... Para desporto, ele... É, eu posso dizer que é magnífico, assim. Porque a gente vê uns casos... normalmente crianças, que a gente vê na escolar. Os casos de umas crianças na cadeira de roda. Falei no Leonardo Leria. Ele está assistindo e acabou de fazer um comentário aqui, ó. Na escuta, Flávio, abraço a todos. Acabei de falar de ti, Leonardo, aqui do árbitro. Do árbitro de olímpico de tiro, que falou que ia ter uma competição de tiro para cegos. Aqui estamos aqui conversando com os atletas e com a presidente do Esporte Mais aí, para atletas. Continua. Mas como eu dizia, o paradesporto a gente consegue, com o esporte, algumas coisas que as pessoas acham impossíveis. Às vezes tem as crianças, estou usando crianças de exemplo, que é o que a gente mais vê, que as pessoas não dão nada para aquela criança. Ah, aquela criança não é capaz de fazer nada. A gente vê uma competição de bocha paralímpica, é sensacional. Não é, Guriz? A gente que conseguiu já ver, é uma coisa assim, ó, eles conseguem, eles usam capacete para jogar bocha, mas eles têm que estar pensando, direcionando, dando um sinal para outra pessoa, para ajudar a lançar a bocha, é algo magnífico. Me diga uma coisa, só tem um atleta aqui que pratica bocha da associação? Na nossa associação, só um, o Fábio. O Fábio. Tem como ele trazer ele semana que vem aqui? Não, de repente, eu estou falando com ele, acho que sim. A gente tem que ver deslocamento, sim. Mas a gente pode conversar. De onde é que ele é? Ele é ali do parque, ele está sempre no parque ali, Pedro, ele é API. E qual é a deficiência que ele apresenta? É, ele tem distrofia muscular. É. E daí é cadeirante. Ah, ele é cadeirante. Pra bocha é cadeirante. Cadeirante disputa. Aí disputa. É só ele de atleta de bocha? Só ele? Pra nós, sim. Então, ele tem que disputar sempre no individual. Não, tem... não, a bocha é individual. Tem outros atletas em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul e tudo. Mas a bocha é uma competição. Tem a competição em equipe, mas no caso aqui, normalmente as competições são individuais. E de uma coisa. Acerta com ele que a gente providencia. Isso. Vai buscar ele lá. Pra ele. Isso. Só que tem que ser um carro acessível. De repente a gente conversa. É, conversa com a gente. Isso. Não, agora, não, mas legal. Se não for agora, a gente vê. Sim. Me diga uma coisa, Ana, existe só a associação Esporte Mais que trabalha com paradesporto, não, ou tem outras associações aqui? Não, tem mais outros projetos e associações. Ah, tem outros aqui em Porto Alegre. Porto Alegre também. Também. Ah, tá. Não, porque a gente tem um pouco mais de conhecimento, sim, de vocês, a gente não sabe. Não, assim, uns atletas muito bons no estado. Ah, muito bons que mesmo. Bom a gente saber, tipo, né? Tipo ele, né? Como ele disse, tipo eu. É. Não, dá tá certo ele, né? Claro, tinha que se valorizar, né? E qual é a escola que vocês estão? Até esqueci de perguntar. Qual é a série? E estão bem nas notas, é? Eu, no momento, estou estudando num colégio especial, o Recanto da Alegria. Ah, fica onde? Fica onde o Recanto da Alegria? Ali no postão do IAPI. Na IAPI? Sim. É mais pelo estadual. Ah, do estadual. E tu, meu amigo Tauã, né? Eu estou estudando, estou no Sarmento Leite. Sarmento Leite? É. Fica onde Sarmento Leite? No Cristo Redentor. E tu, Gilberto? Estudo no Recanto da Alegria, mas eu saí. Saiu? Por quê, Júlio? Por causa que... Não se adaptou? Por causa da idade, na verdade, né, Gil? Porque ele já passou da idade escolar. Ah. Por causa que ele criticava bastante, tipo, eles falavam que o atletismo não ia dar em nada. Deu a cabeça aí. Ele focou mais no esporte e por causa da idade também. Ele falava com isso que... Não, mas é só ele. Se dedica ao esporte, Nós, mas volta a estudar, Gilberto. É importante. A escola é fundamental, é importante, né? Mas tem muitas... Por que se estuda? Se estuda para se adquirir, entre outras coisas, conhecimento, né? Mas, sobretudo, as pessoas estudam para se encaixar no mercado de trabalho, para buscar uma profissão. E o atletismo não é uma profissão, né? Além de ser um entretenimento. Então, às vezes, se conhece muita gente que abreviou, parou os estudos por um tempo e tudo mais, e se dedicou ao atletismo, porque o atletismo acaba complementando. Primeiro, no atletismo, tu aprende muito também, com as professoras, com a comunidade, com as relações, né? Tu contribui para a tua saúde, né? Tu dá um bom exemplo, né? É, e tu tem um espaço de interação. Então, a vida, tipo, olhando
qualquer coisa é um trabalho. É verdade, é isso aí. Também sem estudo não vai muito longe. Aí tem que estudar, tem que saber as matérias, tem que saber de tudo. Sem o estudo a pessoa não é nada. Aí a pessoa não vai muito longe, sem os isso. Verdade, tá bom. Depois de conversa, vamos com uma propaganda? Vamos. Já voltamos aí com você, com o pessoal do esporte, mas vamos então, ter varinho, tomar uma aguinha, um cafezinho, já voltamos. Vocês quiserem perguntar umas outras perguntas para nós também? Claro, vamos perguntar. Vamos perguntar se vocês têm. Neucir Varnier, presidente do Sintergs. A crise de gestão do nosso estado tem solução. A PEC da Database, bandeira histórica do Sintergs, vai proporcionar um maior controle das finanças do estado e evitará o repasse de dívidas para as próximas gestões. Contamos com o apoio dos deputados para a sua aprovação. Sintergs, boa política tem nome. Vargas, assessoria de trânsito, escritório especializado em recursos de multas de trânsito, bafômetro, suspensão do direito de dirigir, CNH suspensa definitivamente, ligue 3342-8720, pegou 3342-8720. Você já conhece o grupo Cardcar? É uma rede de franqueados que disponibiliza um cartão digital por um custo bem acessível. Seja um franqueado. Ligue 5130199842 ou pelo WhatsApp 51996626626. Fale com o Correia. Seja um franqueado Cardcar. Acesse www.grupocardcar.com/franquia. Você
Está passando por dificuldades financeiras? Não está conseguindo pagar a prestação do seu carro, do seu empréstimo pessoal ou aquela fatura extremamente alta do cartão de crédito? Se você está pagando quase dois veículos ou dois empréstimos num só contrato, possui parcela em atraso? Nome no SPC ou Serasa e vem sofrendo cobranças incessantes e corre o risco de busca e apreensão? Não aceite pressões. Ligue 3029-2921. Assessoria jurídica especializada na revisão de contratos bancários. Você poderá reduzir o valor da sua prestação em até 50%. Valorize o seu dinheiro. Pague somente as taxas corretas de acordo com o Código de Defesa do Consumidor. Ligue 3029-2921. Neucir Varnier, presidente do Sinterx. A má gestão do governo do estado precisa imediatamente de um fim. As propostas do Sinterx apontam soluções para este cenário de crise, através do combate aos desvios de dinheiro, do fim dos cabides de emprego e da aprovação da PEC da Database, que já está em tramitação na Assembleia Legislativa. Nosso estado não pode mais ficar nesta situação. Governador e deputados, deem ouvidos a quem sabe. Sinterx, boa política tem nome. Rádio W News. Aqui, você tem voz. Estamos de volta, Esporte na W News, Esporte na W News, Paulo Furtado. O celular tocando aí, ó. É, não, é o meu. É meu, vambora. Vambora. Estamos de volta, Esporte na W News. Flávio, dá por gentileza os comentários dos nossos ouvintes na live do Facebook. Vamos lá, então. O Leonardo Leiria informando aqui que o nome do árbitro, aquele que a gente comentou, era o Coronel Mendonça. A Carolina Sierakowski-Kun. Parabéns a todos, com toda certeza é uma grande família, pois se vê o amor com que a Ana sempre fala do Esporte Mais. A Maria Angélica Cartier Martins também diz Esporte Mais Família sempre, sempre, pois não são só técnicas, são mães guerreiras que lutam por nossos filhos. A Vera Melanovic, parabéns atletas, parabéns professora, bom programa e boa divulgação. Adriana Becker, parabéns a todos os envolvidos, especialmente aos atletas e à professora Ana, que é apaixonada pelo que faz. Valéria Melanovic. A família Velanovic. Família, né? Maravilha, maravilha esse pessoal. Precisa de visibilidade na mídia. O trabalho da Associação Esporte Mais é magnífico. A Ana Paula é doação pura a esses atletas. Cada pequeno avanço de cada um é uma vitória para ela. Parabéns, sucesso crescente sempre. E a Maria Angélica Cartier, de novo, acho que já tinha escrito. Ela manda, espero que os médicos estejam vendo, pois os limites de um ser humano só pertencem a Deus. Pois quem diria, meu filho Tauan... tua mãe é Maria? Aí, Tauã, tá com a mãe o verão. Meu filho Tauã não ia caminhar, não ia falar, não poderia ter convívio, teria que viver em clínica. Tá aí, tu não caminha, meu filho, tu voa. Obrigado, Fernando e a Ana, por acreditar nele. Tá aí, dando show de bola aí, o Tauã. E a Carmen Kruger, essa dupla de treinadores é demais. Contigo. Ah, parabéns aí, as palavras dos teus familiares, Tauã. E me diga uma coisa,
fora o atletismo, o que vocês gostam de fazer? Assistir televisão, jogar videogame? O que vocês gostam de fazer? Internet é algo, né? Fala aí agora. A gente gosta de mexer no Face, no WhatsApp. Ah, tem que me adicionar no Face depois, viu? Eu gosto de mexer no Face e jogar bola. Ah, jogar bola. Qual que é o time de vocês? Já deixa o nome aí, ó. Do Facebook. Meu time é tem Anderson CD. Qual é o outro? Qual é os dois que tu torce? Eu gosto do Grêmio e o do Real Madrid. Caso que sou meio parecido com o Cristiano Ronaldo. Ah, sabe, o teu jogador é o Cristiano Ronaldo. Ah, o meu ídolo. Ah, beleza. E tu, Tauã? Oi. Qual é o time que tu torce? Colorado, né? Colorado! O time do nosso diretor, o Flávio. O Flávio é colorado. Eu não tenho time, já. Sou gremista. Eu não tenho time, eu sou isento. E o teu jogador que tu gosta, mano? D'Alessandro. Já foi no Beira-Rio, tá, mano? Só. Vocês têm uma cortesia do Inter lá, né? Sim. Ah. O meu pra trás, tu, ele é... Ele é segurança dos soldadores. Ah, verdade. Quem é o seu pai? É o meu padrasto. Como é o nome dele? Cristiano. Ele fica com os jogadores, né? Sim, ele tuita dos soldadores. Ele já foi com a Fernanda no Beira-Rio, né? Sim. Sim, sempre tem. Não, que eu conheço alguns seguranças no Beira-Rio, de repente eu até conheço seu padrasto. Tanto no Inter quanto no Grêmio tem jogo de acessibilidade, sim, né? Daí disponibilizam a entrada de... Porque tem um setor para desporto no Internacional, não é? Para Olímpico, não? É, acho que é para desporto, não sei, que me passaram o contato dele... Que ele trabalha com a... Eu acho que deve ser o que organiza essa competição que tu falou aí, a... Como é que é o nome? O nome dele. Ah, deixa eu ver. É... Ah, como é? É um nome esquisito o nome dele, é... Ah, eu vou ter que ver depois. É jornalista, alguma coisa? Ou que é? Não, ele é diretor internacional. Ah, não sei. Então eu não acompanho muito. É, ele é diretor. E me diga uma coisa aí, tu, meu amigo... Anderson. Anderson. Qual é o time que tu acha? Gremista. Gremista? E qual é o jogador que tu gosta? Nunca mesmo nosso jogador favorito. Qual deles? O Luan, não, né? O Luan, sim. Tem certeza? Tá, Deus. Tem, o Luan. E tu, Ana Paula? Eu sou gremista e frequentadora. Ah, não é da geral? É da geral? Sim. É da geral? Sim. Não, mas não só aquele tumulto ali. Eu vou na geral. Tem certeza? É sócia. Eu tenho a impressão que eu já cruzei com o tio lá na arena. Ah, não sei. Eu vou em todo jogo. Porque às vezes eu tô sempre lá fazendo o Grêmio. Tem a impressão que eu já cruzei contigo. Não perde um jogo. É? Não, perco. Você não perde vários. Alguns eu... Eu só tive na Série B todos os jogos no Grêmio. Perdeu por nós. O Série B eu fui em todos também. Mas eu te dizer que nós temos uma equipe de profissionais no Paradesporto que são frequentes nos jogos do Grêmio. Frequentes. Tem um... Ah, porque me falou aqui o... Inclusive o jogo, aquele, o primeiro jogo da final... Com o Lanús? O segundo jogo, o primeiro jogo da final da Libertadores foi em São Paulo. Ah. Nós estávamos em competição na escolar em São Paulo. Ah, daí nós estávamos assim, as profissionais que estão acostumadas a ir no jogo, quase surtadas, mas a gente se reuniu para ver o jogo. Tu não faz parte do lucro das mulheres gremistas? Não. Porque sempre teve, né, Flávio? A Nora, a Fernanda, tiveram. Até eu estou tentando trazer elas, mas é que é difícil, não consigo. Já é dificuldade, mas eu vou tentar ver se trazemos as mulheres. Mas é um grupo bom, né? É. Inclusive a presidente não pôde vir, que ela tá recém, ela deu a luz, aí não quis, né? Ficar pra trazer ela assim. Ah, sim, complicado. É complicado. Ela me falou, eu não sabia até que ela estava em gestação. Aí ela me explicou, de bah, então me perdoe, até eu não sabia, né? Que eu estava tentando já várias vezes trazer ela aqui no. Na Rádio W News. Estamos olhando vocês aqui pelo computador da rádio aqui. Vou fazer uma pergunta indiscreta para vocês, guris. O que que vem? E as namoradas, como é que estão, né? Olha, nós tínhamos combinado de não perguntar sobre isso, hein? A minha eu quero encontrar uma, né? Olha, tá sendo namorada? Aí. Mas vai aparecer, pode ficar tranquilo. Mas eu quero encontrar uma namorada direita. Ah, atleta, né? Esquerda. Atleta? Que legal. É. E tu, Tauã? Tipo assim, eu gosto da tia uma aí, mas a mãe dela pediu pra gente levar
o namoro mais chateante. É? Devagar, assim. Já muito novo aí, entra. É. É isso aí. Estão treinando. É, tem que focar no treinamento. Guardar energia pro treinamento. É, e tu, Anderson? A não tem namorada. O Anderson tem cara de ser namorador, Anderson. Tem cara de ser. Ah, o Anderson então, nem tipo. Mais ou menos. Sabe, eu disse que agora eu tava olhando pro teu corte de cabelo. Me lembrei que eu tinha um igual, mas é verdade, eu tinha um igual. Agora eu me lembrei. Olhei aqui agora que eu foquei. Eu usava um igual ao teu. É o Smith. Não, porque tinha o Ronaldão, já tá, uhum. Parou de jogar futebol. E eu me lembro, Flávio, o Ronaldão, o Ronaldão, aquele grandão da zaga de São Paulo, você lembra? Ah, lá não, por aí. Ronaldão. O Ronaldão zagueiro, aquele do São Paulo, até ele jogou na Ponte Preta, uma vez jogou aqui contra o Inter, eu até vi ele jogar ao vivo, tinha oportunidade de ver, ele já tava fim de carreira. Ele era pesadão, ele não era muito habilidoso, era lá de bico pra cima. E ele usava aquele cabelo quadrado e eu gostei, com o tempo que eu usava o cabelo curto, agora tenho o cabelo comprido. E sempre cortei aquele cabelo quadrado. Tem umas fotos minhas, se vocês verem no Facebook, é antigo, umas fotos, nem sei do que tá, eu tô com aquele corte quadrado, né? Me lembrei do teu cabelo. Não, mas. Com licença, falando em namorada, não me preocupo tanto com namorada. É? Uhum. Eu tenho certo. Minhas peguetes por aí, mas o meu grande amor está aqui. Tá bom, hein? Tem que aguentar ainda isso, tá bom? Tem que se garantir. Namorada em vocês tá no peito de vocês, é esporte demais. É isso aí. É que nem o cara que tá no quartel, que a namorada dele é o fuzil, né? Claro, meu Deus, deixar. O atleta, a namorada dele é... Falar em quartel, Flávio, eu tava, como sempre, às vezes eu escuto a voz do Brasil por acaso, né? Estão recrutando os atletas aí pro exército, Flávio. Até atletas estão recrutando, eu não sabia. Sim, com o exército. Os jogos militares é bem conhecido, e tem inclusive mundial. E isso. Vários atletas olímpicos. Mas não dá. Não para atletas. Não, porque não serve. E por que não? Eu também acho. Pai, vai voltar. Eu vi na. Acompanhando as últimas Olimpíadas, a gente viu que tinha alguns atletas. Que eram requisitados pelo exército, não serviam, na verdade. Eles eram um atalho. Eles alistavam, porque daí, na condição de alistados, o cara incorporava como sargento, e aí, com o soldo, ele tinha toda a estrutura, alimentação, espaço, o exército financiava. É o atleta, esse cara nunca pegou em arma, não fez campo, não fez nada. Por quê? Se o exército pode fazer para o atleta olímpico, por que não fazer para o para-atleta também? Pode fazer, lá pode criar, né? criar esse, atletas, por que não? Nomes sim, tem aquele apareceu botil. Agora porque o pessoal começou a botar a mão, isso, chinês, exatamente. Aí assim. Começaram a descobrir que eles eram representantes das Forças Armadas. É. E aí o exército, mas é exatamente isso, eles identificavam o atleta, requisitavam, então ele se alistava, mas como atleta, e aí ingressava como sargento, geralmente, ganhando soldo de sargento, e ele só se dedicava aos treinamentos para representar as Forças Armadas. Sim. Então, se o exército pode fazer para o Olímpico, por que não? Os americanos não têm, Flávio, um setor... Tem desde a universidade. Né? Porque eu sei que aquele pessoal do... Buscam atletas para dar bolsa integral. É que a realidade do americano é diferente do esporte, né? O incentivo é outro. É outro. Desde a base, a universidade o cara ganha bolsa para jogar, para competir. Isso é verdade, vocês têm razão. Desculpa de meter, né? Mas... Quando eu treinava na Sojipa lá, o exército pegava várias gente da Sojipa. Da Sojipa. Eu já conheci, tipo, um guri que treinava lá e o exército pegou dois. Sim, as meninas do judô também são dos jogos militares. Eu concordo com o Flávio, tinha que ter um setor para olímpico no exército. Eu acho que não tem, porque o paralímpico não serve, né? Eles têm que se alistar, tipo, os guris quando fazem 18, eles têm que se alistar, mas eles não ficam. Sim, eles não incorporam, eles não servem. Eu acho que para o atletismo... Mas tem casos de atletas que foram requisitados pelas Forças Armadas até fora de idade de servir. Sim. Isso é verdade. Né? Fora da idade de servir, vira o camarada que tinha potencial atlético e incorporou nas Forças Armadas. Sim, é um incentivo maior, né? Aquele investimento que as Forças Armadas estão fazendo naqueles atletas, é muito mais para trazer uma visibilidade positiva, é um apoio das Forças Armadas,
é dinheiro público. Sim. Então, se é dinheiro público, pode sim, por que não? Pode ser para todos, né? É, com certeza. Se a sociedade, por exemplo, entende que é um bom gesto, é um gesto bacana, interessante, que vai dar o mesmo tipo de visibilidade, né? E com esse alcance social, inclusive, grandioso que seria, por que não? Seria muito bonito para as Forças Armadas, verdade, né? Verdade. Acho que era, quem sabe, era até de propor lá, encaminhar um manifesto para o Ministério do Exército para avaliar essa possibilidade. Quando eu fui servir no Exército, o carinha do Exército falou que nem parecia que eu era paralímpico. Ele falou... Daí minha mãe falou que eu era. É que tem muita gente que entende a deficiência como cadeirante, né? Pensa em deficiência, pensa em acessibilidade, só pensa no cadeirante. Não, tem outros tipos de deficiência aí, e que tu não diz que os guris têm deficiência. Como o cara... Eles, questão física, eles estão agora de camiseta, como... eles treinam de calção, sem camisa, as pessoas ficam impressionadas. Como a noção deles. Que o cara não, pode, não é capaz de fazer. Daí eles acham isso que o... Só por causa a gente não sabemos fazer as coisas, por causa que eles entendem, tipo, como eu vou dizer, por causa que nós não parecemos o que é e eles acham que nós somos diferentes. Deixa eu te dizer uma coisa, tu é azul, como é que é o teu nome mesmo? Gilberto. Todo mundo é diferente. É, todo mundo. Todo mundo tem limitação. É verdade. Tá? Todo mundo. A minha sogra, por exemplo, nunca aprendeu a andar de bicicleta. Eu também não sei andar de bicicleta. Então, eu posso dizer, tem gente que escreve com a mão esquerda, tem gente que escreve com a mão direita. Quem escreve, a minha esposa escreve com a mão esquerda. Tá, ela tem deficiência porque ela é diferente de todo mundo? Não, ela escreve com a mão esquerda. Né? O outro, tem gente que gosta de um esporte, tem gente que não gosta de esporte nenhum. Tem gente que tem facilidade com matemática, tem gente que não aprende matemática nunca. Agora há pouco tu leu um comentário da Luana, que é mãe das nossas gêmeas. As nossas gêmeas, a Nath e a Nata, a Natiele e a Nathalie, as duas são gêmeas e elas não são diferentes, por isso. São. Elas são iguais, mas elas são diferentes. São. Cada um é um indivíduo. Cada um é um indivíduo. Elas são atletas? São olímpicas. Olímpicas, só olha a categoria delas. É olímpico, não é? Elas sim, estão com 13 agora. Ah, 13, 14, é corrida, né? Que elas fazem, com atletismo? Uma faz salto em altura, outra faz arremesso de peso. Na verdade, elas treinam tudo, mas elas... Tem como trazer elas, hein? Tem, a gente conversa aí. Tu tem como voltar semana que vem aqui? Acredito. Tu imagina, sim. Vai, assim, ver quem a gente tá, tu imagina um mundo, imagina um mundo, né, em que todo mundo fosse igual. Imagina um pouquinho. Graça. Não teria graça, seria um mundo sem graça. Imagina, primeiro tu não ia nem reconhecer teus amigos, todo mundo seria igual. Todo mundo com as mesmas habilidades, com a mesma aparência, todo mundo igual. O bonito é ser diferente. O bacana, né, é ser diferente. Então vocês são atletas. Você sabe que vocês... Que atletas, infelizmente até na nossa sociedade, é uma minoria de pessoas que é atleta, uma minoria das pessoas que tem alimentação saudável, que se dedica, que hoje, por exemplo, a maioria das pessoas está na praia se empanturrando de Coca-Cola, né? Eu tenho certeza que daqui a alguns anos vocês vão estar desfrutando saúde, vão estar bem com a vida, de bem com a vida, né? E muitas pessoas dessas aí que acham que estão fazendo agora sério vão estar fora de forma, vão estar com problemas de saúde. Então, não, vocês não têm que ter, vocês não têm limitações. A limitação é uma questão, como eu disse, poderia-se agora criar a disputa de quem sabe ou não andar de bicicleta, né? Que nem o básico, tem o básico, tipo, essa próxima Olimpíada que rolou, os Olímpicos não foram tão bem. Os Paralímpicos foram melhor, isso mesmo. Os Paralímpicos foram melhor. Melhor. Era até as medalhas foram mais. Era isso, o Ana, foi muito bom o Gilberto, né? Uhum. O Gilberto colocou. E eu estava conversando com a Fernanda, porque eu fiquei surpreso, eu vou dizer sinceramente, que o Comitê Paralímpico faz um trabalho sério, bem organizado, com planejamento, que eu acho que é o que falta para os atletas olímpicos, porque eu fiquei surpreso. E a gente vê que o desempenho do Brasil nas Paralimpíadas é incrível. É um desempenho incrível, né? E se dá por esse trabalho, tu avalia, Ana, esse trabalho que o Comitê Paralímpico faz, critérios... O Comitê Paralímpico, ele tem todo um estudo em cima de participação do país nas Paralimpíadas. É isso que eu tenho observado. Eles têm um objetivo, se não me engano, no próximo ano, em ficar em quinto. Acho que agora era sétimo. É assim, e cada...
para cada Paralimpíada que vai acontecer, eles têm uma projeção. E um detalhe, Ana, eu até estava comentando com a Fernanda e com a outra professora dele aqui, eu até em função, Flávio, problema familiar, faleceu a minha irmã, eu não acompanhei as Olimpíadas, que eu gosto das sim. Olimpíadas. Eu sou um cara aficionado por Jogos Olímpicos, não consegui acompanhar. Mas fiquei vendo esse convívio pelo um pouquinho pela internet, algumas notícias. O próprio Flávio, o Comitê Paralímpico Brasileiro, ficou surpreso com as Olimpíadas no Rio Paralímpicas. Não tinha mais ingresso, Flávio. Não. Todas as modalidades lotou todo. Inclusive até o pessoal do comitê ficou surpreso. Eu tive a oportunidade de ir, me organizei para ir na Paralimpíada no último final de semana. Eu fui para ver natação e atletismo, né? E quando eu comprei os meus ingressos, foi bem no início. Já chegou um ponto que baixou o valor dos ingressos, porque não tinha grande procura. Daí depois, de uma hora para outra, simplesmente assim, ó, voou. A gente teve reembolso de valor, porque tinha poucos ingressos vendidos. Inclusive, não tinha necessidade de olhar a cadeira, sentar na cadeira, tinha comprado e tal. Por causa disso, que não tinha grande procura. Daí depois, de uma hora para outra, assim, teve uma, sei lá, se foi uma divulgação, alguma coisa, que vendeu muito ingresso, que não tinha mais ingresso. E realmente, eu fui lá no Engenhão, lotado de gente. As pessoas nem sabiam quem eram os atletas, estavam competindo, várias pessoas. Gente, todo mundo, isso é muito legal, assim, um aprendizado, uma vivência única. E na natação, sensacional, porque cada vez que, no dia que eu fui, eu procurei ver um dia que tivesse prova do Daniel Dias também, né, que é um ídolo, e que tivesse também Tubarão Paralímpico, que levou o Daniel pra piscina, né, o Clodoaldo. Procurei ver um dia que tivesse eles na piscina. Tinha, consegui ver vários, o André Brasil, assim, ó. Muito legal. E eu consegui, vou ter que contar pra vocês. Eu, por acaso, na minha mochila, realmente, por acaso, não levei porque eu queria. Tava na minha mochila. Eu tinha uma touca da Esporte Mais, que a gente mandou produzir um tempo atrás. E daí o Daniel Dias passou, ganhou, e ele ia passar ali na frente, que onde eu estava, embaixo, ficavam os fotógrafos, jornalistas e tal. Daí, do nada, tô mexendo na minha... Fui pegar um carregador portátil pro meu celular e olhei assim, mas que isso, uma touca? O Daniel Dias ainda não tinha nadado. Quando ele nadou e que eu vi que passava ali na frente, eu disse pra minha irmã e meu cunhado, eu vou jogar essa touca pro cara. Cara, joguei, deu na mão dele, ele com aquele dedinho pegou, caiu assim no pé dele, e falou, Daniel! Pá, joguei. O cara pegou com o dedinho que ele enrolou a touca, jogou pra dentro do bolso. Depois eu tive a oportunidade de ver ele num circuito, uma etapa do circuito, chegar pra ele, pá, Daniel, eu sou professor, entrei em contato com ele antes, né? Dizendo, gostaria de te agradecer pela gentileza de ter pego, blá, blá, blá. Depois eu vi ele pessoalmente, falei, me apresentei, disse, fui eu que joguei a touca pra ti, sou de um projeto paralímpico do Rio Grande do Sul. Ah, o cara é super querido, cada vez que a gente encontra ele, ele é muito querido, ele disse que guarda a touca com todo o coração, assim, pá, uma oportunidade que a gente não tem sempre, né? O que eu fico com pena de que era o que eu consegui lá, que era uma estrutura gigantesca, fenomenal, e que tá atirada, né? Ah, é isso que eu ia perguntar, o Engenhão tá parado? Não, o Engenhão funciona. Já não funciona. Mas a estrutura de... Que das tinha piscinas. Toda... Pois eu fiquei sabendo isso aí. Eu não sei, você acha que foi se até não a Fernanda. Não, abaixo da piscina... Acho que foi a Fernanda que me falou na outra vez que veio aqui. Sim. Pois não, Flávio? Não, quero... Ah, eu vou ler uma... Ah, não, vontade, Flávio. Tem alguns comentários que tem um que eu achei muito interessante aqui. Vou ler aqui. A Elisângela Bordinha, a Ana, que demais, Fernanda Michael, se concordam em os atletas paralímpicos serem incorporados às Forças Armadas, isso seria uma bela oportunidade de servir a nação, eu também claro, acho. Também concordo. A Maria Eliane, Amador Rosa, o apoio do Exército para o atletismo é uma ótima ideia. Roberto Jesus Gregory, a professora Ana é super importante na vida desses atletas. Esporte Mais é show em competições de uma grande família. O Jairton Ortiz da Cruz, esse aqui que eu disse, que fez um comentário, Jairton. Vou ter que te corrigir no ar aqui, Jairton. Parabéns à Band por este espaço de diálogos e visibilidade. Corrige esse aí, colega, corrige. Vou estar com ele hoje de tarde. Ana é uma grande profissional, que orgulho. Deixar que a Ana corrija o... O Jairton. O Jairton. Pode deixar e a Elizabeth Bordinho anda, parabéns. O Roberto, esse que tu falaste, é um dos guris... Já é o pessoal mais de idade, mas a gente chama de os guris. É um dos guris do parque que faz toda a equipe de apoio. Junto a esses guris aqui. É um dos caras que está lá no parque e faz toda a equipe de apoio com eles.
Às vezes leva lanche, é, apoio moral, às vezes dá um puxão de orelha, que às vezes eles precisam, junto com a gente. É verdade. Dá todo um apoio. Então, já aí, aí, ó, você está ouvindo a W News, aqui o programa W News, Esporte, na, Esporte Geral, não é isso, né? Esporte da W News. Esporte W News com o Paulo Furtado. Não é a Band. Obrigado aí por comparar nós com a Band, ele ficou parceiro. Nós somos parceiros da Grenal. É, da Grenal, da concorrente aí, né? E agora vocês leram também um comentário da Maria Eliane. Sim. A Maria Eliane é uma das fisioterapeutas da nossa associação. Temos que agendar, ela vem aqui. A Maria Eliane é a fisioterapeuta da natação. E nós temos a Mariana, que é a fisioterapeuta do atletismo. Também, interessante. As duas já fizeram um curso que foi promovido pelo CPB, que era de fisioterapia paralímpica. Elas fizeram juntas o curso. É um curso que só aconteceu uma vez, uma pena, que poderia acontecer mais. Elas vieram com uma baita... Elas já tinham uma baita boa vontade e vieram com uma carga de informações e de coisas a mais do que aquilo, conhecimento que elas tinham, e só agregam para nós. A Mariana, ainda que é do atletismo, ela conseguiu trabalhar na Olimpíada e depois na Paralimpíada, no Rio. Hoje a Mariana faz curso de classificação, está na parte de estágio. Faz o curso de classificação, que é para classificar as deficiências físicas. Sim. Para entrar nas classes, definir quais são as classes. Ajudou horrores até para o nosso trabalho hoje em dia. Quando eu tinha, nós temos esse negócio de se machucar, ela vai lá e cura a Mariana. É. A Mari no atletismo, é. E a Maria no... A Eliane, na verdade. A Eliane na natação. As gurias são show de bola, tipo, de dedicação com eles. Eu fiquei, quando eu treinava, mas... Mas surgiu porque eu me afastei por causa que eles eram olímpicos, daí eu acabei desistindo. Daí quando eu me machucava, daí ela curava eu. Daí quem salvava era a fisioterapeuta. E tinha uma coisa, vocês têm que usar um tipo assim, esse tênis de corrida que vocês usam? Esses que é todos. Tipo esse aqui, eu acho que é, né? Esse tipo meu aqui. Mariona, nós não temos, que nem a Ana falou, que nós não temos uma pista oficial, mas nós usamos tênis de correr. De correr. Mas a gente eles ganharam tênis. Tem que gente do parque, assim, que frequenta o parque. Boa. Teve um senhor que simplesmente chegou e perguntou qual era o tamanho dos pés deles. Sim, parabéns. De quatro gurias que nós temos lá. E simplesmente um dia ele apareceu com quatro sacolas na caixa, tênis novos, excelentes. Muitas lembra doações. O nome do senhor? Não vou lembrar o nome. Sérgio, talvez? É Sérgio. O seu Sérgio, parabéns. Ele me viu agora, essa semana agora, ele já me prometeu mais Sérgio, um tempo. Isso é importante. Assim que, ó, outra coisa que eu vou voltar a falar aqui, Flávio. As empresas, pequenas empresas, né, enquanto fico sujando, poluindo os postos da nossa Porto Alegre, invisto no atleta, invisto no Tauã, invisto no Gilberto, no Anderson ou na associação, não fique sujando aí, pessoal, os postes da nossa cidade aí. Vou investir, botar sua marca ali, aparecer sua marca na camiseta dos atletas, ou da própria associação, sua marca. Pode falar. Uma pergunta. Um atleta que eu tenho, tipo, inspiração é o Alexandre, por causa que ele Alexandre nada, Barbosa, nosso nadador. Ele nada. Alexandre nada muito. Campeão brasileiro. E medalhista para a Pan-Americana, ele teve aqui semana passada. Ah, ele teve aqui, né? Eu quero ser que nem ele. Que bom. O Alexandre é um exemplo pra gente. Isso é bom. Que, com Mas dedicação e treino. Ele nada pra caramba. E me diga uma coisa, vocês, assim... como é que eu vou explicar? Vocês se reúnem todas as modalidades? Assim? Às vezes sim. A gente consegue fazer essas uma confraternização com vocês. O problema nosso é a questão de treinamento. Porque tá tendo competição, cada vez mais a gente tá participando de mais competições, tá vindo mais convites, e a gente tá participando daquilo que a gente pode. A gente inventa uma rifa de alguma coisa, uma cesta de café da manhã, alguma Sim, coisa, isso é importante. Pra ir atrás. E daí as pessoas se prontificam a vender, esse Sérgio já levou também. E daí quando a gente consegue um tempinho nos horários de treino, a gente faça... Às vezes quando eles não têm treino na natação, eles treinam com nós às também. Às vezes eles vão lá fazer o treino de resistência no atletismo. Os nadadores. É mais difícil nós levar os corredores pra dentro da piscina, né? Mais complicado. Pra nós, pra nadar, vai dar. É, a gente já tentou levar o Gilberto pra dentro d'água. Não dá muito certo. É igual o meu caso, eu já não sei andar de bicicleta, como é que eu vou participar de bicicross? Não sei andar de bicicleta. Vai chamar a palavra é sua. O Lutchenko Phelps.
Uhum. O Phelps é nome de nadador. Você quer parar o Phelps? É, ele anda a dizer que... O Ronaldão era zagueiro de São Paulo, acho. Isso, que é. São Paulo, é. Só que ele fez um comentário anterior também, onde ele diz aqui que teve o prazer de conhecer esta equipe nas Paralimpíadas Escolares de 2017 em São Paulo. E toda esta equipe é show. Parabéns, atletas, treinadores, pelo excelente trabalho que fazem. Esse é o Lutchenko Phelps. E Luiz Portinho manda um grande abraço dos guerreiros da RS para o desporto, aos amigos do Esporte Mais. Acho que não é da... E o Lutchenko também diz Dali Grêmio. É. Esse Phelps não é do Rio Grande do Sul, né? Não. Ele é da de São Paulo? Eu acho que é. É eles que conhecem vocês lá, eu acho, né? É, isso, conheceu lá. Aí o meu apelido é o Gil Bolt. Como é que é? O Gil Bolt. Gil Bolt? É. Tá bem depois. No atletismo tem um apelido. É. E o teu, Tauã? É o Arquiris. É. Como é que é? O Arquiris, quando Aquiles. Quando ele bota o turbo no pé, nos 1500, é de despegar. Ah, o Arquiris da... O bicho é ruim quando chega na última volta. E tu, Edson? É o Explosão. O Explosão? Não. Os 400, quando ele explode, não, ali não tem boi, não. É? Os 400. É um bom apelido. Os 400. A explicação é boa. Os 400 é ruim ganhando dele. É? Ah, eu admito, eu não ganho dele, sim, mas no 100 eu me garanto. Ah, tu é do 100, né? Eu sou do 100 e 200. Tu, Tauã? Eu sou 2.500, 400, 800. Mas um 100 muito bom. E dardo. Mas na verdade, nós não temos prova, tipo, nós fazemos de tudo, de todas as provas. O Kaana botar, nós fazemos. Eles treinam tudo. E daí quando tá na todas as provas eles treinam. É tipo ontem de tarde no treino. É, a gente tava fazendo de boa. É que a Fernanda e a Ana Paula disse, tipo, não é um atleta assim, bom em uma prova, quem que tem várias provas. Tu sabe, mas tu vai ter especialidade em uma prova só. Tu sabe, Gilberto, tu é de 100 metros, né? Sou. E uma vez fui inventar tipo uma maratona, Flávio. Ai, meu Deus. Cheguei último! Eu sei que eu não morri. Mas cheguei mais o último lugar. Você vê que eu não morri. Não, é assim, ó. Tu acostumado com 100 metros, é uma coisa. Uma maratona é totalmente diferente. Ah, mas é totalmente a mesma coisa que tu tá agora. De repente, tu nessa tua especialidade, que tu é de 400 a... Eu sou 400, 800, 1500. Tu vai pra uma maratona, já é diferente. Acho que uma vez que eu corri uma maratona, acho que foi um ano atrasado, sem ser esse ano ou outro, eu ganhei a maratona, né? Mas foi a única vez. Eles participaram, teve um ano, não foi ano passado, foi em 2016. Foi com a Dani? Não, assim, ó, a gente conseguiu uma vaga de octeto para eles. A gente botou 5 atletas nossos e mais 3 que vieram de Portão, da Pai de Portão. A gente fez um octeto para eles participarem da corrida de Porto Alegre, acho que era. Sim. Que era maratona e cada um fazia 5 km e alguma coisa. Ana, eu vou te fazer uma pergunta muito difícil. Por que que esse pessoal africano ganha sempre em São Silvestre? Eu sei. E outra pergunta que eu quero te fazer. O pessoal oriental ali, os japoneses, os coreanos, a gente vê hoje aqueles jogos, né, Flávio, de futebol, eles correm, nossa, parece uns robôs correndo, mas eles não vão bem no atletismo, em 100 metros não vão bem, nos 1.200, 800, que... eles não vão bem, mas eles correm bastante. Parece que eles disseram que eles não têm massa muscular, se botam uma massa muscular, eles são bons. É? Eles têm... Tipo, os kelianos. Eles são muito magrinhos mesmo, é verdade. Os kelianos falam que eu pesquisei uma coisa e disse que cada keliano que corre lá vem outros kelianos. Vem outros. Deles. Um entusiasmo, outro tipo. Não, vem outros. Depois que sim. Passou, vem mais outros kelianos. E outra coisa, eles correm lá também em situações bem adversas, né? Corre de leão? Eles correm no meio da selva lá, né? Diz que o treinador deles. Fala que quando eles correm, eles querem correr de leão. Deixa eu só, sabe, aqui eu acho que vou dizer assim. Pode falar, o Brasil, né? Qualquer pracinha tem um campo de futebol. Tem. Por isso que tem, surge toda hora jogando futebol. Na África, o grande esporte é a corrida, porque a corrida precisa de muita coisa. Qualquer trilha, o cara tá correndo ali. Então, como tem muito atleta de corrida, maratonista lá, tem uma chance muito maior de ter destaques. É normal pra eles. Aqui em Porto Alegre, no Brasil, é estranho, por causa que eles estranham com uma pessoa correndo.
É igual quando eu comentei pra vocês do senegalês, hein? Que foi correndo com o ladrão. Ele saiu. Com licença. Eu acho que já veio meio do meu tipo deles, outra né? Outra vez tu tava dizendo quem é o recorde do salto de distância, ninguém nunca bateu os 9 metros do salto de distância. Com licença, deixa eu interromper aqui. À vontade, à vontade. E falando aqui uma coisa, agora eu pensei muito bem. Que no Brasil, quando fala em Brasil, a primeira coisa que ainda vem na cabeça dos brasileiros é futebol. É. Não, o Brasil não vira só em futebol. É verdade. Tem o atletismo, tipo quando a gente corre na rua. A gente corre com uma roupa específica pra corrida, um short um pouco mais curto, uma regata um pouco mais colada. As pessoas estranham. Sim, tem o Brasil, tem às vezes te pensa só em futebol. É verdade. Mas também tem o atletismo, que nem o Sebolt. O Brasil é muito mais que futebol. É isso aí. O Brasil tem várias modalidades. Futebol, atletismo, arremesso de peso, essas coisas. Tauan, tu falou muito bem, Tauan e o Anderson. O Brasil, tu tem praticantes de outros esportes. O problema que falta no nosso país é planejamento e incentivo, né, Flávio? Tipo, porque praticantes tem. Tipo, marketing, esses negócios assim. Tipo, alguém que incentive. Que se espelhe. Sim. Eu não sei se a Ana Paula concorda comigo. Eu tô adorando, porque eles estão falando um monte de coisa. Não, e vocês também. Não, eu acho errado, Flávio. Por exemplo, chega os Jogos Olímpicos, o Brasil leva tudo que é categoria. Às vezes categoria que o pessoal nem pratica o esporte. Não tem que ser sincero, Flávio. Tem certo esporte que nem se pratica no Brasil leva. Eu acho que tinha que o Brasil fazer um planejamento. Onde nós somos fortes? Atletismo. Vamos levar e investir aqui. Mas só que tem, tipo, um problema. Eles acham que o Olímpico é o mais importante, mas não é mais importante. Não, é, por exemplo, no Paralímpico já faz esse trabalho interessante de garimpar, de fazer. Já no Olímpico não faz isso. Eles devia tratar igual os dois. É, mas eles não tratam. Vocês podem ver. Vai o Brasil com uma. Nossa, com a delegação enorme para as Olimpíadas. Aí depois fica a mídia. Aí vem aquele outro. Ouro pro Brasil! É ouro pro Brasil! É ouro! É ouro! Aí os resultados, claro, não chegam, não, mas por que não chegam? Vai ver as estruturas que se dão pros atletas. Tipo, o Olímpico não ganhou muita medalha, o Paralímpico ganhou bastante. Exatamente, porque foi feito um trabalho. Uma campanha na última Olimpíada que foi muito legal, que era medalha todo dia. E esse negócio da medalha todo dia funciona muito bem no Paralímpico, que não vem uma medalha por dia, vem muito mais. Claro, tem mais classes também em algumas modalidades, mas assim, o incentivo que o CPB está tendo, essa iniciativa que ele tem, e não é de agora, já vem de um bom tempo, é excelente, é essencial para que o paradesporto dê certo. Sim. O ideal seria também que aqui no estado nós tivéssemos mais esse incentivo, que é bem difícil. É, principalmente nas escolas, cada vez tem uma competição aqui, a gente... Você, professor de educação física, talvez tu tenha uma outra realidade, que é uma realidade de escolas particulares, que provavelmente tem uma estrutura. Mas eu ouvi o Flávio... Tipo, tu disse estrutura, né? É, porque tem escolas nem bola tem. Tipo, tem o professor tem que levar os equipamentos, doar os equipamentos ou levar os seus próprios equipamentos para a escola. Sim. Tem escola que não tem bola, tem escola que não tem cone, tem escola que não tem rede para vôlei, tem escola que... Também, como tu falou, o atletismo é mais fácil de tu trabalhar, né? Por exemplo, tem escola que tem piscina? Não tem. Qual é a escola da rede pública que tem piscina para treinamento? Não tem. Tem professor de... Cortado. Tipo, os carinha lá que eu competi, eles treinavam salto todo dia. E nós não temos estrutura de salto. Não tem uma caixa de areia no parque. Eu nunca fiz salto. Eu não até fiz salto, mas nós nunca treinava salto. E eu fui lá sem treinar salto. E eu ganhei deles. Imagina se tu tivesse treinado pra treinar. E tu tá lá. E tem também, tipo, a Ana e a Fernanda. Tirar o dinheiro do pobre bolso pra comprar bola, drone, essas coisas. Como tu vendo, eles não batam muito bem. Aí sopra pra Fernanda e pra Ana, pra tirar aí o dinheiro do próprio bolso. Pra comprar os equipamentos. E outra coisa, depois, aí fica exigindo que o Brasil... Ah, o Brasil tem que ser ouro. O Brasil tem que estar na ponta do esporte mundial. Mas se não dá incentivo.
não dão incentivo, não dão estrutura, né? Eu acho que aí o que o seio do, de alimentar o tanto o paralímpico, já tá sendo feito, porque vocês estão nos relatando, e no esporte olímpico, é os jogos escolares, a base é a escola. Sim. Mas só que tem que dar condições para a escola, né, Flávio? É, o Brasil, ele só sabe falar, mas a hora de batalha, isso não passa. Eu que nem o governador, aí a Bolsa Atleta, hein, governador Sartori? Não adianta só fazer discurso, aí tem que botar em prática, hein? Tem que botar em prática essa Bolsa Atleta aí, viu? Não, e uma coisa... Ela não recebe pra treinar a gente. Faça chuva, faça sol, faça frio, ela tá sempre lá. É. E a gente vai com o maior gosto. Enquanto que os olímpicos tem, tipo, né? Tipo, a Fernanda e a Ana fazem o maior orgulho sem receber nada pra treinar a gente. Pessoal, infelizmente, está terminando o nosso horário. Vou pedir as considerações finais. Antes, pode eu ler mais um documento. Ah, antes... Sim, pode ler, Flávio. Até pra eles me ajudarem aqui. Agafuc Canoas, sabe o que é Agafuc? É a Associação Gaúcha de Futebol de 5, se não me engano. Agafuc Canoas diz parabéns à rádio em divulgar o Paradesporto Gaúcho. Abraço a todos, professor Rafael Astrada. Agafuc Canoas, que é campeã brasileira. Eu moro em... brasileira de futebol de 5. Eu moro em Canoas e vim treinar aqui. Tinha contar dele, de parte, depois de duas vezes. Esse time aí tem quase toda a base da seleção brasileira. Eu quero futebol de 5. O Alexandre Barbosa, obrigado, Gilberto. Vocês correm demais. A Associação Esporte Mais também fez uma postagem aqui. A Ana Paula Malanovic. Isso aí. Top de linha no Paradesporto Brasileiro. The best. Quanto aos demais, só os melhores. O Esporte Mais é isso aí. A Aline, de novo, a Profiane é super. Depois beijinhos, carinhas, um coração. Que amor. Tá bom. Então, pessoal, a consideração, infelizmente, temos que terminar o programa, nós estamos no horário, do o Anderson, pela ordem, Anderson, sim. Você, as considerações finais, Anderson. Obrigado por receberem a gente aqui. Tá, a gente gostaria de voltar, porque a gente tem muito mais o que falar. Não, vai voltar, pode ficar tranquilo. Ana Paula... Eu queria agradecer o espaço que a W News está dando para Esporte Mais, não só para Esporte Mais, mas também para o Paradesporto. Né? A gente segue na batalha, por exemplo, antes o Gil falou de salto em distância, a gente batalha para que lá no parque tenha uma caixa de areia, para que a gente possa treinar o salto em distância. A gente tem fazer que uma campanha aqui, então, uma caixa de areia para salto, é uma coisa. Sim. E a gente agradece muito todo o espaço que vocês dão, não só para natação e atletismo, mas para o Paradesporto Gaúcho. Eu queria falar se, tipo, nós vamos ter a competição do regional, né? Se nós for bem aqui, nós podemos voltar aqui e fazer um... Tô fazendo um convite. Serão convocados. Convocado. Não precisa nem pedir, viu, Gilberto? Não, e não precisa também ser campeão, não. Não, mesmo com qualquer resultado, vocês venham aqui, tá? Se puderem, vão acompanhar a competição. É muito legal de ver. Aqui vai ser Porto Alegre. Em Porto Alegre. Tem que me avisar, hein? Aviso. Me avisa direitinho. Assim que sair o regulamento, que ainda não saiu o regulamento. A data, o horário, o local que a gente vai. Professor Furtado, eu vou mandar o meu vídeo pra Sra. Ana Paula do WhatsApp dela, te manda do 100. Então, okay. E a gente vai ter muitas competições também. Esse ano promete. É. Aí a gente vamos montar foto, vídeo, essas coisas. Então tá, olha, vocês podem vir, o espaço é livre, tá? Claro que vocês vão ter que me comunicar o dia que vocês vêm, que eu tenho que agendar aqui, porque eu tenho bastantes convidados, como o nosso período é de 1h30, né? 1h30. Mas vocês, a gente se comunica, se combina, não tem problema, vocês podem voltar aqui, né? O espaço do Esporte W News é de vocês, tá? Pessoal, infelizmente... Oi? Só o Tauan, que falta as considerações finais, Tauan. Obrigado a todos aí que estão vendo, ouvindo. Esporte Mais. É, tá, Esporte Mais, que estão escrevendo, que estão botando um OK. O Esporte Mais. E agradecer esses moços aqui que estão filmando a gente, ajudando. E também a Fernanda e a. A Fernanda e a Ana. Eu acho que além do atletismo, tu pode ser jornalista. Eu posso falar uma coisa? Eu convido vocês para quando a gente terminar aqui, tirar aquela selfie. Vamos tirar a foto ali. Já vamos tirar a foto. Esporte Mais é que nem uma família, né? É. Agradecer a família Esporte Mais, que está sempre apoiando a gente em todas as nossas peripécias esportivas e etc. E está sempre dando esse apoio. Então tá, pessoal.
Foi um prazer ter o pessoal do Esporte Mais com a gente. Não sei se o Flávio quer falar alguma coisinha antes. Eu vou me despedindo por aqui. Um beijo no coração de todos. Uma boa tarde, um bom almoço. Eu volto amanhã com Flávio Couto, falando um pouco da camisa 12 do Internacional e do Imperadores do Samba, que vai estar de aniversário de sexta-feira. Na quinta vai estar o Panela aqui, vai falar sobre o Internacional. E na sexta-feira o ícone do Rádio Gaúcho, Carlos Henrique Lacerda, estará de volta na W News como meu convidado. Ele me entrevistou domingo, eu vou entrevistar ele na sexta-feira. Então, tá. Pra festa, hein? Oi? Isso, entrei pra festa. Um abraço, tchau pra vocês. Tchau. Você já conhece o Grupo Cardcar? É uma rede de franqueados que disponibiliza um cartão digital por um custo bem acessível. Seja um franqueado. Ligue 51 30 19 9842 ou pelo WhatsApp 51 996 626 626. Fale com o Correia. Seja um franqueado Cardcar. Acesse www.grupocardcar.com/franquia. Vargas, assessoria de trânsito, escritório especializado em recursos de multas de trânsito, bafômetro, suspensão do direito de dirigir, CNH suspensa definitivamente. Ligue 3342-8720. Pegou? 3342-8720. Você está passando por dificuldades financeiras? Não está conseguindo pagar a prestação do seu carro, do seu empréstimo pessoal ou aquela fatura extremamente alta do cartão de crédito? Se você está pagando quase dois veículos ou dois empréstimos num só contrato, possui parcela em atraso, nome no SPC ou Serasa e vem sofrendo cobranças incessantes e corre o risco de busca e apreensão? Não aceite pressões. Ligue 30 29 29 21. Assessoria jurídica especializada na revisão de contratos bancários. Você poderá reduzir o valor da sua prestação em até 50%. Valorize o seu dinheiro. Pague somente as taxas corretas de acordo com o Código de Defesa do Consumidor. Ligue 30 29 29 21. Neucir Varnier, presidente do Sintergs. O atraso dos salários e a perda de direitos dos trabalhadores são uma verdadeira humilhação. É preciso que o governo abra os olhos e pare de cometer os mesmos erros.